O acidente deixou o trânsito ainda mais complicado na noite chuvosa de terça-feira em Marialva. Segundo relatos de testemunhas, o Citroën Picasso estava descendo sentido saída para Sarandi, na Avenida Colombo, quando o HB20, subindo a rua Pascoine, não se atentou ao veículo vindo e houve a colisão ali. Nesse momento, o Citroën foi jogado na Brasília. E a gente não tem informação se a moça da Brasília estava de cinto ou não, porém ela teve esse trauma na face e na cabeça. O trânsito precisou ser organizado e desviado pela Polícia Militar aqui no local para que eles pudessem fazer todos os levantamentos necessários que ajudarão a apurar o que de fato aconteceu. As testemunhas contam que esse automóvel prata teria parado para que o outro veículo verde pudesse continuar pela avenida. Quando então o condutor desse outro carro não percebeu e acabou batendo na traseira do primeiro veículo, provocando efeito dominó. A princípio só uma vítima, uma moça que estava sozinha na Brasília. Ela teve ferimentos ali na região da cabeça, região temporal, na orelha. Como é um trauma na cabeça aí, né, é importante esse cuidado aí, né? E foi encaminhada aqui para o hospital aqui de municipal de Marialva. A batida entre os três carros aconteceu na principal via da cidade, a Avenida Cristóvão Colombo. Todos os envolvidos prestaram esclarecimentos à Polícia Militar, que registrou o boletim de ocorrência para confirmar as causas do acidente. Olha, falando de Marialva, mais uma vez reiterando para toda a comunidade de Marialva, da nossa querida Marialva, terra da uva, das flores. O show do Luan Pereira, que estava marcado para ontem, vai ser hoje às 19 horas na Praça Central da cidade, em comemoração à emancipação municipal dos 72 anos, tá bom? Então, só para lembrar, hoje, 7 horas da noite, acontece o show do Luan Pereira na cidade.